Oi, pessoal, sejam bem-vindos ao mês de abril do Clube Crochê Café e Prosa. Esse mês a gente está com a Flop Bag, que é essa bolsa, tem esse formato, é uma bolsa bem versátil, moderna, feita em barbante, que dá para fazer com outros fios. Eu sugiro, inclusive, que vocês experimentem com a rafia, experimentem com a juta. Ela fica desses dois jeitos, né? Mais fechada e aberta. Ela aqui tá sem forrar, mas na segunda parte do nosso vídeo eu vou mostrar como é que eu vou fazer o meu forro. Na versão da nossa videoaula, a gente vai fazer um modelo nessa cor. Então eu vou usar o Barroco Max Color verde no tom 5669 e o fio, esse fio cappuccino é o Ateliê Natureza. Ateliê Natureza, na cor 979727. O foco aqui não tá ajudando. 9727. Eu faço a bolsa toda com agulha 4 milímetros, mas quem quiser fazer com 3,5 ou com 4,5, vai depender da tensão do seu ponto. Esse projeto é um projeto muito versátil, porque se depender do modelo de alça que vocês puderem usar e que vocês tiverem para usar, ela fica com um fechamento um pouco diferente. Então, observem que na peça piloto ela fica mais reta aqui, e na peça da nossa videoaula, quando fechada, ela fica mais bojudinha. Então, é uma peça que a gente vai trabalhar com um fundo retangular. Então, é um fundo também muito versátil para bolsa, que dá para vocês aplicarem em muitos projetos de vocês. Versátil pela forma de fechar, a depender da alça que vocês puderem colocar. É uma bolsa que fica grande, é uma bolsa que, dependendo do fio, ela vai ficar mais esportiva, mais social, né? Mais clássica. Eu espero que vocês usem e abusem da criatividade com as cores, com os fios, com as alças. Espero que vocês gostem. E vamos à nossa videoaula. A flop bag, gente, a gente começa pela base. Então, vamos lá com o Barroco Max Color verde. Eu vou começar pela base. Então, a gente vai fazer uma correntinha com 24. A gente vai fazer uma tira com 24 correntinhas. Se você quiser sua base maior, você vai aumentar aqui. Maior, entenda. É isso mesmo, é maior, porque aqui na nossa flop bag a gente tem esse fundo, certo? Então, aqui no fundo, a gente vai fazer um fundo retangular. Se você quer a sua bolsa maior do que isso aqui, porque observe, se você aumenta a quantidade de correntinhas, você vai daqui seguir com as carreiras, mas ela vai ser maior. Então, quem quiser fazer uma flop bag maior ainda do que essa, tem que começar com mais correntinhas do que eu, que tô fazendo 24 correntinhas. Então, vamos lá. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 24 correntinhas. Agora a gente vai fazer uma para virar e aqui a gente vai colocar dois pontos baixos juntos, ou seja, já vamos começar o aumento, tá certo? E eu vou colocar aqui o marcador para poder a gente saber quando é que nossa carreira. E a gente já começa para fazer a base retangular com um aumento. Então, agora a gente vai seguir até o penúltimo espaço, até o penúltimo, a penúltima correntinha, fazendo ponto sobre ponto. E na última correntinha, a gente vai fazer
três pontos baixos juntos, ou seja, é um aumento triplo. Então, vou seguir aqui e volto quando chegar aqui no final da minha correntinha. Aqui no último espaço, a gente vai fazer o último espaço aqui, não confundir com esse do nó. Aqui no último espaço, a gente vai fazer três pontos baixos juntos. E agora, vou seguir colocando um ponto baixo para cada ponto da base. A gente vai colocando como eu brinco, dizendo que são os irmãos gêmeos. Então, a gente continua aqui, colocando um ponto baixo para cada irmão. E vamos até chegar no final aqui da nossa, antes aqui do nosso marcador. Aqui, ó, a gente já tem um, dois, e a gente vai colocar só mais um. Quando a gente coloca mais um, a gente forma os três pontos que a gente também tem aqui nessa extremidade. Então, aqui agora a gente vai começar a segunda carreira. A gente tira o marcador, faz um ponto baixo. Coloca o marcador para a gente saber que é aqui que a gente está começando a nossa segunda carreira. E aqui agora no ponto seguinte, a gente vai fazer um aumento triplo. E agora a gente segue fazendo ponto baixo sobre ponto baixo até chegar na outra pontinha, naqueles três pontos baixos que a gente fez junto. E lá a gente vai repetir a sequência de aumento. Aqui no final eu vou poder até explicar melhor, porque ali no início sempre é um pouco confuso, porque a gente ali começa com um ponto baixo. E eu quero mostrar para vocês o que é que a gente sempre vai fazer quando a gente chegar no aumento. Essa base retangular é feita assim. Aqui estão um, dois, três pontos. Estão vendo? Um, dois, três. Aqui, nesse primeiro ponto, a gente vai fazer um aumento triplo. No ponto seguinte, a gente vai fazer um ponto baixo. E no ponto seguinte, a gente vai fazer um aumento triplo. E aqui sigo até o final, que na verdade, no final dessa segunda carreira, eu finalizo a segunda carreira, mas eu já tenho aqui no início da segunda carreira um ponto baixo e um aumento triplo que a gente fez no início. Então, por isso é importante o marcador, para que a gente identifique onde a gente começa e onde a gente termina. E assim a gente vai fazendo a segunda carreira. Além da quantidade de correntinhas, se você quiser a flop bag, a sua flop bag maior, você pode também aumentar a quantidade de carreiras de aumento, né? Eu aqui fiz 11 carreiras de aumento para ficar com esse tamanho que ficou a flop bag do Clube Crochê Café e Prosa. Se você quiser uma maior em largura e maior em comprimento, você pode fazer mais correntinhas e mais carreiras de aumento.
Chegando aqui, ó, aqui é o primeiro ponto da carreira de base. Vocês estão vendo que aqui a base, o furinho aqui tem um, dois, três. No ponto do meio dos aumentos, a gente já fez um ponto baixo. E no outro ponto seguinte do aumento, a gente já fez um aumento triplo. Então, só me resta aqui fazer um aumento triplo. Pra gente acabar a segunda carreira. Pronto. O que é que a gente vai fazer agora? Vamos lá. Tirei aqui o marcador, vou fazer um ponto baixo. Coloco o marcador. Aqui, tô chegando, ó, no primeiro ponto do meu aumento triplo. Você tá vendo aqui, um, dois, três. Nesse aqui, eu faço um ponto baixo. No ponto central do aumento triplo, eu faço um ponto triplo. Um aumento triplo. E no segundo, e no terceiro ponto do aumento triplo da base, eu faço um ponto baixo. Então, observa o que é que a gente faz. Sempre que a gente tiver esse aumento triplo, a gente vai fazer um ponto no primeiro dos três, um aumento triplo no ponto central dos três e um ponto baixo no ponto, no terceiro ponto dos três. Então, em toda a nossa bolsa, em toda a base da nossa bolsa, a gente vai aumentar ela assim. Ele é um retângulo, vou mostrar a vocês, para ficar fácil de vocês visualizarem. Ela é um retângulo, olha lá. E a gente aumenta aqui, aqui, aqui e aqui. E esses aumentos são aumentos triplos, estão vendo? Então, o que foi que eu falei agora? Se você quiser com mais correntinhas, você pode fazer. E se você quiser com mais carreiras, você pode fazer também. Aqui tem 11 carreiras de aumento. E todos esses aumentos são aumentos triplos, que eu faço sempre no ponto central dos três pontos que eu fiz junto. Falando assim, fica parecendo que é uma loucura, mas não é não. Quando você faz o primeiro, você visualiza o que é e você entende. Vou correr aqui fazendo o meu. Quando eu chegar aqui antes do aumento, eu volto para mostrar para vocês mais uma vez o aumento. Cheguei aqui, um aumento triplo. Estão vendo? Então, no primeiro ponto do aumento triplo, eu faço um ponto baixo. No ponto central do aumento triplo da carreira de base, eu faço um aumento triplo. E no terceiro ponto do aumento triplo da base, eu faço um ponto baixo. Então, já fiz aqui minha quina. Aí, aqui eu faço um ponto baixo. Cheguei aqui no outro aumento triplo, estão vendo? Ó? Um, dois, três. Vou fazer um ponto baixo, um aumento triplo, um ponto baixo. Então, um ponto baixo, um aumento triplo e um ponto baixo. E vou seguir até chegar lá no outro aumento triplo do outro lado. Então, é essa repetição, exatamente disso que a gente fez até agora, até a gente ter 11 carreiras de aumento. Para quem quiser fazer a flop bag do tamanho da que eu fiz. Eu vou falar as medidas para vocês, vou relembrar as medidas para vocês. A nossa flop bag ficou com 13 centímetros de largura. Ela tá com... Ali a base, 13 centímetros é a base, desculpa. A base da gente, da nossa flop bag, tem 13 centímetros de largura por 27 de comprimento. Então, essa base aqui, para vocês terem uma referência, tem 13 centímetros de altura por 27 de comprimento. Ok, e a bolsa desse jeito ficou com 33 centímetros fechada de largura por 37 centímetros de altura. Sendo que, quando a gente abre a nossa flop bag, olha ela aí aberta,
Quando a gente abre a nossa flop bag, ela vai ficar com 41 centímetros aberta, 42 centímetros aberta, pelos mesmos 37 centímetros de altura. Então, vamos seguir executando aqui a nossa base até a gente ter 11 carreiras de aumento. Vou fazer mais uma vez aqui com vocês o aumento. Cheguei aqui no aumento triplo, estão vendo, ó? Um, dois, três. Então, eu faço um ponto baixo, um aumento triplo e um ponto baixo. Então, um ponto baixo. Um aumento triplo. E um ponto baixo. Aí, tiro o marcador. Faço já um ponto aqui, um ponto baixo. Coloco o marcador para saber que é o início da minha terceira carreira. E agora, outro ponto baixo e outro ponto baixo. Porque aqui já é o primeiro dos três. Estão vendo aqui, ó? Dá para ver direitinho. Um, dois, três. Então, no primeiro é um ponto baixo. No segundo é um aumento triplo. E no terceiro é um ponto baixo. Então, é justamente isso que a gente vai fazendo até a gente ter 11 carreiras de aumento. Vamos lá? Um detalhe importante que eu não comentei, mas é importante eu comentar, é o seguinte: eu estou trabalhando sem fechamento de carreira por uma opção. Quem quiser trabalhar com fechamento de carreira, pode. É porque eu não gosto daquela estria de aumento, de crescimento, de subida de carreira. Mas quem quiser trabalhar com fechamento de carreira, pode, tá certo? Então, vamos seguir em frente. Então, chegamos aqui em 11 carreiras. Vou medir de novo para vocês. A gente tá com 13 centímetros de altura. Por 28, né? Na verdade, se você olhar aqui no início, 27 centímetros de comprimento. Recapitulando, a gente começou com 24 correntinhas, mais uma para subir. Os aumentos são aumentos triplos, sempre são feitos no ponto do meio do aumento triplo. Então, em cada carreira, à medida que você na primeira carreira você fez 3 pontos na extremidade. Aí na segunda carreira você vai colocar um aumento triplo aqui, um ponto baixo aqui, um aumento triplo aqui. A partir dessa segunda carreira em diante, sempre no segundo, no ponto do meio, você vai colocar outro aumento triplo. Então vai ser um ponto baixo, um aumento triplo, um ponto baixo. E você vai assim até 11 carreiras. Eu escolhi fazer 11 carreiras. Quem quiser pode fazer mais do que 11 carreiras. Agora, a gente vai fazer para a subida da bolsa, para essa parte aqui, ó, da subida da bolsa, 8 carreiras. Como eu escolhi fazer de duas cores, eu vou fazer 7 carreiras de pontos baixos e uma já com a cor da minha troca. Quem não quiser trocar de cor, fazer a bolsa, quem quiser fazer a bolsa toda com uma cor só, vai fazer agora 8 carreiras de pontos baixos. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Só para confirmar. Vamos então em frente. Quem for trocar de cor como eu, faz 7 carreiras dessa cor para depois fazer a 8ª carreira trocando.
Agora aqui, ó, eu não vou botar o marcador daquele mesmo jeito. Vou mostrar a vocês como é que eu vou colocar. Já fiz três pontos. Eu vou colocar ele assim. Porque agora eu não preciso ficar tirando toda hora o marcador. E vou seguir agora. E vou fazer sete carreiras de pontos baixos, sem mais nenhum aumento. A nossa base ficou bem retinha, tá vendo? Ó, não há necessidade de blocar essa peça, porque ela não é uma peça que a gente vai fazer nenhuma emenda, e nem é uma peça que a gente precisa que o fundo fique realmente reto. Mas se você quiser pegar esse aprendizado dessa base para fazer uma outra peça e precisar que ela fique bem retinha, como é que a gente faz sempre? Blocar. A gente vai blocar. Vocês, no caso, que quiserem utilizar esse aprendizado da base retangular e precisar que ela fique bem reta, vocês vão alfinetar em cima da cama, em cima de uma cama de passar ferro, e vão borrifar com a água e vão deixar ela secar na sombra, porque dessa forma essa peça ela se acomoda e a gente fala o que é comum dizer, que é a gente bloca a peça. Eu não vou precisar blocar aqui, porque aqui ela faz parte de uma bolsa e eu não preciso que ela fique extremamente reta, dura, né? A base, ela já tá retangular o suficiente para o que eu preciso. E eu aqui vou subir sete carreiras de pontos baixos, sem fazer mais nenhum aumento, até chegar o momento de eu fazer a troca de cor. Então, vou seguir aqui, fazendo ponto baixo sobre ponto baixo, até chegar na sétima carreira. E aí, eu volto com vocês pra gente fazer a troca de cor. Vamos lá? Ponto baixo sobre ponto baixo, sem mais nenhum aumento. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Quem for fazer toda a flop bag numa cor só, segue fazendo. Eu vou botar, eu vou trocar de cor, e aqui eu vou começar a oitava carreira de ponto baixo. Vou começar a oitava carreira de ponto baixo já com essa cor. Não tem nenhum motivo além de eu querer fazer a transição para o ponto fantasia já com a cor do ponto fantasia. Então, aqui, ó, eu vou fazer uma carreira de ponto baixo com essa cor e eu vou arrematar essa linha. Por uma opção também pessoal, eu não vou começar a carreira do ponto fantasia com essa mesma, desse mesmo estágio, desse mesmo ponto. Eu arremato com um ponto baixíssimo para diminuir o degrau ali no final, porque eu tô fazendo uma costura circular. Eu não tô fazendo fechamento de carreira. Então, a gente já sabe que quando a gente trabalha sem fechamento de carreira, a gente fica com um degrau na costura. E aí, eu vou fechar com um ponto baixíssimo e vou começar o ponto fantasia, engatando a nova linha dessa mesma cor, porque dessa forma eu acho que eu disfarço mais esse degrau. Então, vou terminar aqui essa carreira e volto com vocês na hora do fechamento. Eu tô com 130 pontos, só a nível de informação, não vai interferir. Aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo e corto a linha. Na verdade, a quantidade de pontos a nível de informação é a seguinte: a gente vai fazer um ponto fantasia e a gente vai fazer quatro pontos altos juntos e pular três pontos de base. O que pode acontecer se você aumentar a sua bolsa, a sua base, é que você pode ficar com mais ou com menos pontos nessa base. E aí você pode precisar redistribuir esses espaços que a gente vai
que a gente vai pular da base. Então, é para isso que eu informo. Mas assim, esse é um ponto fantasia que não vai comprometer o seu trabalho se você fizer a sua bolsa maior ou menor. Aqui é só preciso você entender a lógica da peça, o que é para você ajustar. Aqui eu tô só arrematando o fio que eu cortei. Então aqui eu fiquei com um ponto baixo, um ponto baixíssimo. E olha que eu diminuí o degrau da costura, estão vendo, ó? E eu vou começar agora a fazer o ponto fantasia. Vamos lá para o ponto fantasia. Posso tirar o marcador, que não vai interferir mais. O ponto fantasia é o seguinte. Eu vou começar aqui do outro lado, em qualquer ponto, tá? Eu vou engatar aqui minha linha. Uma forma de vocês engatarem a linha, vocês podem fazer também assim, ó. A linha tá aqui, estão vendo, ó? Aí eu faço uma correntinha, botando essa linha pra cá. Puxo pra cá, faço outra correntinha. Puxo pra cá, faço outra correntinha. Aqui eu laço a agulha. E nesse mesmo espaço, eu vou fazer mais 3 pontos altos. Esse espaço da flop bag, do ponto fantasia, a gente pode colocar qualquer outro ponto fantasia. Ou seja, no mesmo modelo, a gente pode fazer muitas mudanças, muitas variações. Aqui a gente vai pular um, dois, três. No quarto ponto, a gente vai fazer outro grupinho de 4 pontos altos. Um, dois, três, quatro. Laça a agulha e vamos pular. Um, dois, três. No quarto, a gente faz outro grupo de 4 pontos altos. E vamos assim até o final da carreira, e eu volto com vocês pra gente ver como é que vai finalizar essa carreira. Então, você agora vai fazer grupinhos de 4 pontos altos. Eu comecei aqui, fiz 3 correntinhas, que já equivale como um ponto alto, e fiz mais 3. Pulei um, dois, três, fiz mais 4 pontos altos. Pulei um, dois, três, fiz mais 4 pontos altos. E vou assim até o final. Vamos lá? Aqui, ó, fiz um leque, tô terminando a carreira. Aí vou pular um, dois, três. No quarto espaço, eu faço outro leque. E aqui eu fico com um, dois, três, quatro. Então, fiquei com um espacinho que sobrou, em vez de três, ficou com quatro, mas isso não vai interferir. Eu vou contar. O que eu falei para vocês é o seguinte: quando vocês estiverem fazendo, se vocês quiserem uma bolsa maior ou menor, se por acaso no seu último espaço ficarem 5 espaços sobrando, você desfaz o leque. Um exemplo, eu aqui posso desfazer o leque. E aí, eu dividiria melhor esse espaço que ficou. Não é o que acontece aqui no meu caso. Se no caso de vocês ficarem muitos pontos sobrando aqui no último, vocês desmancham o último leque e redistribuem melhor aqui no finalzinho. Se ficou um pontinho a mais ou um pontinho a menos, isso não vai interferir no resultado final da sua peça. Então, aqui a gente vai fazer esse último leque que eu tinha desfeito para exemplificar para vocês. Lembrem que eu estou sempre à disposição, tenho o espaço aqui na plataforma para dúvida, tem o grupo no Telegram para dúvida, tem meu Instagram, tem o WhatsApp. Basta me chamarem que eu tenho maior satisfação e prazer em ajudar vocês. Fechei com um ponto baixíssimo. Aqui agora eu vou subir 3 correntinhas e eu já vou fazer um grupo de pontos altos aqui. E essa segunda carreira vai ser toda feita sempre na cabeça do primeiro ponto alto.
Então, aqui fiz quatro pontos altos, laço a agulha, e daqui eu já venho para o próximo leque, e na cabeça do primeiro ponto alto, eu já vou fazer outro grupo de pontos altos. Lembrando, eu não falei isso na carreira anterior, mas não usamos nenhuma correntinha de separação. A gente vai de leque em leque de pontos altos, sem separar com correntinha, fazendo o ponto fantasia. E é aqui agora a gente vai fazer a segunda carreira, sempre na cabeça do primeiro ponto alto. E assim eu vou fazer quatro carreiras do ponto fantasia. Essa quantidade de carreiras, se você quiser fazer mais carreiras do ponto fantasia, pode, pode. Menos, pode também. Fiquem bem à vontade para experimentar, aproveitando o modelo, aproveitando as ideias. É uma possibilidade e é um momento de vocês se permitirem arriscar e fazer algo que vocês possam, né? Começar a construir aí o portfólio de vocês, criando peças. Então, aqui eu vou seguir fazendo quatro pontos altos na cabeça do primeiro ponto alto da carreira anterior. E assim eu vou fazer. Mais duas carreiras depois dessa. Esse primeiro espaço de ponto fantasia são de quatro carreiras desse ponto. Aí aqui eu fecho com um ponto baixíssimo, aqui mesmo eu subo três correntinhas e aqui mesmo eu já faço mais três pontos altos. E aí daqui eu pulo para a cabeça do primeiro ponto alto. E aí vou fazer outro grupo de quatro pontos altos aqui, aqui, aqui e vou fazer quatro carreiras e volto com vocês para a gente fazer a parte do meio da nossa bolsa, da nossa flop bag. Vamos lá? Vou mostrar aqui na peça piloto. A gente está justamente aqui nessa parte. Uma, duas, três, quatro carreiras. E depois eu volto com vocês aqui, no final dessa quarta carreira, para a gente começar a segunda parte da bolsa. E aqui, ó, tô terminando a quarta carreira, um, dois, três, e fecho com um ponto baixíssimo. Da mesma forma que eu fiz uma carreira aqui na cor 2, aqui em cima eu vou fazer também uma carreira, tá certo? Então, eu vou aqui, ó, eu fiz a correntinha, já venho aqui pro ponto da frente. E vou fazer um ponto baixo para cada ponto alto. Para depois eu arrematar essa linha, a linha da cor 2, trocar para a linha da cor 1, a linha verde, para fazer a parte do meio da nossa flop bag. E se eu não me engano, são 14 carreiras de pontos baixos. Então, aqui, ó, eu vou colocando um ponto baixo para cada ponto alto, e venho aqui com vocês para fazer um ponto baixíssimo e trocar a linha para a gente seguir para a parte central da nossa flop bag. Aqui, ó, estou terminando essa carreira. Atenção para não aumentar pontos, tá? Então, você precisa ter a mesma quantidade de pontos baixos que você começou aqui, senão você inevitavelmente vai, aumentar a sua peça e não é isso que a gente quer. Ela sobe sem aumento. Então, aqui eu fiz o último ponto baixo e vou fazer aquela cabeça de ponto para representar o último aqui.
aqui, ó, é o primeiro que eu fiz, observe. Aqui foi a correntinha. E eu terminei aqui, estão vendo? Então, eu não vou pegar na correntinha, eu vou pegar aqui, no primeiro ponto que eu fiz, porque se eu pegar na correntinha, eu aumento o ponto. E agora, eu volto aqui no centro do ponto que saiu a linha. E aqui, ó, eu reproduzo a cabeça de um ponto. E aqui eu já posso passar para dentro a linha para arrematar, para trocar para a linha verde. E agora, com a linha verde, a gente faz somente 12 na linha verde, porque uma é essa aqui que a gente já fez, e outra vai ser a carreira de ponto baixo na segunda parte. A gente vai fazer agora essa parte aqui central. Nessa parte central, a gente tem uma carreira de ponto baixo na cor 2 e uma carreira de ponto baixo aqui em cima na cor 2. Então, aqui na cor verde, no meu caso, eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E aí, volto com vocês com essas 12 carreiras prontas para a gente emendar de novo aqui a segunda cor para fazer essa segunda parte do ponto fantasia. Aqui, ó, eu mudo o início, tá? Eu terminei aqui desse lado, vou começar do outro lado para não marcar tanto, né? E aqui, ó, eu já vou seguir fazendo pontos baixos e vou continuar por 12 carreiras sem fechamento de carreira, como eu estava trabalhando em toda a parte da bolsa que tem ponto baixo. E aí eu volto com vocês quando eu já tiver com 12 carreiras na cor verde feita para a gente seguir para a segunda parte de pontos fantasia. Vamos lá? Então, chegamos. Fizemos uma carreira de ponto baixo na cor 2, para quem estiver trocando de cor como eu, 12 carreiras na cor principal, e agora eu vou trocar a linha, eu vou fazer o mesmo esquema, eu vou fazer um ponto baixíssimo, já fiz aqui um ponto baixíssimo, corto a linha, arremato e já vou trocar de cor. O que é que eu vou fazer agora? Quando eu trocar de cor, o mesmo esquema, eu vou fazer uma carreira na cor 2, na cor café, cappuccino, e vou fazer agora, nessa segunda parte dos pontos fantasias, do ponto fantasia, desculpa, eu vou fazer 5 carreiras do ponto fantasia. Então, eu vou arrematar, já arrematei aqui, e vou engatar. Vou engatar a minha linha no ponto logo à frente do ponto baixíssimo e vou começar aqui minha carreira de ponto baixo. Depois que eu fizer essa carreira de ponto baixo, eu arremato para começar, posso até arrematar nesse momento com um ponto baixíssimo, já que vou seguir com a mesma cor. Para quem não quiser fazer como eu faço, né? De arrematar, de cortar a linha, eu faço para diminuir o desnível, para diminuir a troca de cor, o degrau, porque como eu estou fazendo em carreiras circulares, toda a parte de ponto baixo eu faço em carreiras circulares, eu resolvi arrematar justamente para diminuir esse desnível. Vou finalizar aqui essa carreira e volto com vocês no arremate, para quem quiser fazer como eu, para daí a gente seguir para as 5 carreiras do ponto fantasia. Terminei aqui. Aqui eu vou fazer um ponto no mesmo lugar que eu comecei. E vou arrematar
E vou arrematar. Não é uma regra fazer como eu tô fazendo, mas eu tento fazer assim para poder diminuir o desnível. Aqui eu vou pular esse. E vou pular esse e venho para esse. E aqui, ó, desculpa, eu reproduzi uma cabeça de ponto sem aumentar nenhum ponto na minha carreira. Aqui eu vou colocar já para dentro essa linha. Quem estiver trabalhando sem mudança de cor, não faz tanta diferença porque não dá para ver tanto desnível. Mas eu que decidi fazer com mudança de cor, fazer assim ajuda a equacionar isso. E agora a gente vai começar a fazer de novo a nossa carreira de ponto fantasia. Vou pegar aqui mais ou menos uma quina, tá vendo? Eu de olho, no olho grande. Engato aqui, boto a linha, como eu falei para vocês, é uma alternativa. Você tá com a linha aqui, você puxa a linha para um lado, faz uma correntinha. Bota a linha para o outro, faz outra correntinha. Bota a linha para o outro e faz outra correntinha. Você já prende também essa linha aqui para trabalhar com elas. É uma forma de você já ir arrematando a linha e deixar ela bem presa. E agora o nosso ponto fantasia são quatro pontos altos. As três correntinhas aqui no primeiro contam como um ponto alto. Pula um, dois, três no quarto. Um, dois, três no quarto. A gente vai fazer outro grupo de quatro pontos altos. E vou seguir assim até o final. Como aqui é uma repetição da parte de baixo, eu já sei que a minha quantidade de pontos deu equilibrada para eu fazer o espaçamento. Lembrem que quem tiver fazendo maior ou menor que eu, nessa segunda parte já tá sabendo que o equilíbrio, a distribuição dos pontos, como é que tem que ser, porque já fez na parte de baixo. Então, agora eu vou fazer cinco carreiras do ponto fantasia e volto com vocês para a gente dar prosseguimento à nossa flop bag. Vou mostrar mais uma vez a peça piloto para vocês, só para vocês se situarem. É sempre bom a gente voltar na peça piloto para a gente ver. Ela tá aqui. E a gente está agora começando essa parte de cinco carreiras: uma, duas, três, quatro, cinco. E volto com vocês para a gente fazer o restante. E a colocação da alça, que no caso da nossa bolsa verde, vai ser uma outra alça diferente da nossa bolsa vermelha. Essa aqui eu fiz um outro modelo de alça, né? Que a gente segura assim e ela é retinha. Nesse caso, vai ser aqui, a gente vai prender ela aqui e ela vai abrir assim. Mas aqui a alça vocês podem colocar da que vocês tiverem. E até experimentar algum outro modelo, algum outro tipo que vocês sintam que tem um bom ajuste aí para esse modelo de bolsa. Então vamos lá agora trabalhar nossas cinco carreiras do ponto fantasia e volto aqui com vocês para seguir daqui, depois daqui em diante. E chegamos aqui nesse estágio, fiz as cinco carreiras do ponto fantasia e agora eu vou fazer uma carreira de ponto baixo nessa mesma cor, antes de trocar para cor verde. Esse fio, que é o Ateliê Natureza, não vai dar para eu fazer a parte da alça na outra tonalidade, então eu vou seguir na minha bolsa flop bag verde com o verde todo e vou prender a alça com verde, não vou ter esse detalhe. Mas para quem quiser fazer como essa vermelha, eu fiz uma carreira ainda nessa cor, depois uma carreira de ponto baixo, tá? Observem. Depois eu fiz uma, duas, três, quatro carreiras no vermelho.
Depois eu fiz uma, duas carreiras no, na cor 2. E aí fiz as alças. Fiz. É, eu vou contar de novo para dizer para vocês. Eu fiz 10 pontos, se eu não me engano, 10 pontos baixos por 15 ou 20 carreiras. Depende da espessura da sua madeirinha que você for envolver. E aí aqui, ó, eu envolvo a madeira e costuro com agulha de tapeceiro, tanto aqui embaixo quanto aqui do lado. Para quem quiser fazer, seguindo exatamente esse mesmo padrão aqui da vermelha. Observem que depois de tudo pronto, já preso as alças, eu fiz uma carreira de ponto baixíssimo, pegando inclusive embaixo da alça e aqui na lateral, e fiz as correntinhas que a gente amarra também na cor 2. Já na verde, na flop bag verde, vou botar aqui no detalhe para quem quiser ver, mas podem me perguntar. Já na flop bag verde, eu vou fazer uma carreira de ponto baixo ainda nessa cor e depois vou mudar para o verde e vou seguir com o verde para o resto todo, para prender alça, para tudo, tá certo? Então vamos lá. Aqui, ó, fiz uma correntinha e vou seguir fazendo ponto baixo sobre ponto alto, né? Então, se eu tenho quatro pontos altos em cada leque, eu tenho que ter quatro pontos baixos aqui em cima. Então, vou seguir fazendo pontos baixos e volto com vocês no final dessa carreira. Para arrematar e para já trocar para a linha verde. A combinação de cores e o momento de trocar as cores vai ficar muito ao critério de cada uma de vocês, né? Se vocês quiserem seguir para ter o tamanho igual, segue a quantidade de carreiras, mas podem trocar de cor no momento que vocês acharem ideal, no momento que vocês estiverem aí. Pensando que possa ficar legal, isso é muito, muito pessoal. Quem for fazer a flop bag, eu sugiro que experimentem com outros fios. Essa bolsa ficou um modelo muito legal para fazer com ráfia, para fazer com juta, para fazer com fio náutico. Eu não fiz, né? Mas talvez com um fio náutico que não seja dos mais grossos, porque senão ela fica muito armada. Então, experimentem, né? Vocês têm o projeto aí por bastante tempo, dá para experimentar fazer com vários fios, além do barroco que eu estou usando e do ateliê natureza que eu estou usando. Tá certo? Aproveitem para liberar a criatividade e aproveitem para testar outros pontos fantasia também. Pegando esse modelo de base retangular, precisam se arriscar, perder o medo, para começar também a se sentirem mais livres para criar. Vou seguir aqui fazendo ponto baixo sobre ponto alto. Tenho que ter quatro pontos baixos em cada leque, um para cada ponto alto, e volto com vocês aqui para arrematar essa linha. E trocar para linha verde. Vamos lá? Terminei aqui a carreira de ponto baixo com agulha de tapeceiro. Eu vou reproduzir a cabeça de um ponto aqui para completar o quarto ponto desse primeiro grupinho que eu comecei. E aqui eu já vou arrematar a linha. Eu prefiro ir arrematando logo, que me dá uma sensação de que o trabalho já tá. Mas tem gente que prefere fazer o arremate todo no final. Então, vamos continuar daqui. Eu não vou mais trocar de cor, então eu vou seguir todo com a cor verde e vou fazer. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis.
E vou fazer 6 carreiras de pontos baixos com a cor verde. Venho aqui para a lateral. Geralmente, é na lateral que eu faço as trocas, né? Porque por mais que a gente deixe, que a gente tente diminuir o desnível, como eu tô fazendo sem fechamento de carreira, sempre fica um detalhezinho que eu prefiro deixar na lateral. Então, eu venho aqui para a lateral, vou engatar a minha agulha. E agora, eu vou fazer 6 carreiras de pontos baixos com a cor verde, antes de preparar um pedaço de tecido de crochê, um pedaço de... Eu chamo de tecido, gente, qualquer costura que você vá fazer para depois... Qualquer pedaço de crochê que você vá tecer para depois costurar. Eu chamo de tecido, mas entendam que é o tecido de crochê. Por quê? Eu vou explicar para vocês aqui antes de seguir fazendo as minhas 6 carreiras. Na versão piloto, eu usei 2 pedaços de crochê para prender as duas alças, porque é uma madeirinha e eu quis prender na ponta. Na versão verde da Flop Bag, é uma alça central. Então, o que é que eu chamo de tecido? Depois que eu fizer as 6 carreiras de pontos baixos, eu vou tecer uma quantidade de pontos baixos que envolva essa peça. Então, eu chamo de tecido. E aí, vai depender, a forma como você vai finalizar a sua, vai depender do modelo da sua alça. Então... Eu chamo de tecido, mas é por isso, porque eu vou costurar depois. Vamos seguir aqui, fazendo as 6 carreiras de pontos baixos. E a gente volta para execução das tiras para prender a alça. Ainda tem as tirinhas na lateral. E sobre o forro, enquanto eu tô fazendo, a gente pode trocar uma ideia sobre o forro. Pode ser costurado, pode ser um forro tipo saco, pode ser... Eu não recomendo o zíper nessa bolsa, porque ela tem uma boca muito grande. Ela é daquelas que a gente bota aquele botão imantado. Eu vou botar o botão imantado. E vou mostrar pra vocês uma alternativa que na peça piloto eu não fiz, mas que nessa verde eu vou fazer... como uma alternativa para vocês. Quando chegar lá na parte do tecido, eu mostro. Vamos por partes. Vou seguir aqui executando 6 carreiras do ponto baixo. Então, cheguei aqui, ó, nas 6 carreiras. Aqui foi onde eu comecei, mas eu vou passar até aqui. Vou explicar para vocês por quê. Qual é o passo agora para a colocação da alça? E vai depender da alça que vocês vão colocar, mas a divisão tem que ser feita de qualquer forma. Então, o que é que a gente faz? A gente dobra a bolsa bem no meio. Eu dobrei aqui o fundo, estão vendo, ó? De forma que ela fique o mais certinha possível. E divide aqui no meio. Depois que você divide no meio... Você vai contar quantos pontos você tem em cada pedaço da bolsa. E o que é que vocês vão fazer? Vamos ver qual é o modelo de cada alça, né? A alça que vocês vão ter. Mas eu vou tentar explicar de forma geral para que vocês possam adaptar aí ao modelo da alça que vocês tenham. O que foi que eu fiz na peça piloto? Vou dobrar aqui igual como tá a outra. Ó, a peça piloto até que ficou um pouquinho torta. Eu contei, dividi no meio, estão vendo, ó? Contei a quantidade de pontos e deixei a mesma quantidade de pontos daqui pra cá. E aqui eu fiz 10 pontos cada tirinha dessa. Então, eu fiz 10 pontos por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 carreiras. Então, se a sua alça for de duas madeirinhas como essa aqui, e você quiser fazer esse tipo de prender dessa forma, você vai dividir sua bolsa no meio, aí você achou aqui seu meio.
Aqui você vai tentar botar o mais centralizado possível essas duas tiras de crochê, que vão também depender do tamanho da sua madeirinha. Aí eu fiz 10 pontos por 15 carreiras em cada uma dessas partes. E dobrei e costurei com agulha de tapeceiro. Serviu 15 carreiras para mim, porque a minha madeirinha não era tão grossa. Então, é mais ou menos de forma geral para todas as alças. O que é que vai acontecer? Na versão verde, a minha alça, ela é central, né? Ela não é, ela é uma alça que eu vou colocar assim, estão vendo? Então, o esquema é o mesmo. Eu dividi minha bolsa no meio, achei o meio da bolsa, contei quantos pontos tem em cada banda e vou tentar fazer com que essa alça fique o mais centralizada possível. Então, observem. Se você for tirar o fundo aqui como um parâmetro, né? Se for tirar o fundo como um parâmetro, essa minha alça teria que ficar mais ou menos aqui, estão vendo? E o que é que eu faço agora? Eu vou contar para deixar a mesma quantidade. Então, aqui, essa parte dessa centralização de acordo com o fundo, eu fiz no olhômetro, tá? Só para poder nortear aonde é que eu quero que minha alça fique. Agora eu vou contar a quantidade de pontos que eu quero que fique bem na lateral. E o que é que eu vou fazer no caso dessa alça? Eu vou fazer uma tira de crochê para prender dobrando, envolvendo ela aqui. Pode ser também, para quem quiser, casear aqui, né? Esse pedaço aqui da alça. Mas eu vou seguir com essa mesma linha que eu fiz na vermelha, de fazer um pedaço de crochê para cobrir ali. Então, não adianta eu falar em pontos, em quantidade de pontos, porque eu não sei qual é o modelo da alça que vocês estão aí. O que é importante, vocês entenderam que eu dobrei, eu contei aqui, separei com duas linhas a metade certinha da minha bolsa, então a mesma quantidade de pontos de uma banda tem na outra. E eu identifico o centro na base do olho aqui e venho e transfiro para cá. E agora aqui eu vou marcar onde eu quero que fique minha alça, só que pelo modelo da minha alça eu nem posso começar a fazer o crochê daqui, estão vendo? Porque minha alça ela fecha, ela é um trapézio. Então eu vou começar a fazer a minha tira de crochê daqui. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou marcar no olho ainda e depois eu vou contar. Então, eu vou querer fazer uma tira de crochê que vai vir daqui pra cá. Aí vocês marcam também. Quem quiser que tiver um modelo de alça, me manda foto. Que quiser que eu ajude na colocação, eu posso fazer sem problema nenhum. E daqui, ó, mais ou menos, tá vendo? Ó, mais ou menos o mesmo espaço. Até aqui tudo eu tô no olho, aí depois que eu marcar eu vou contar. E aí eu vou contar para tentar deixar a coisa o mais certinha possível. Então agora eu posso tirar, vou marcar atrás também, com base no que eu botei na frente para contar. Vou botar aqui, ó, uma tirinha também para marcar. E aqui vou botar outra tira para marcar. Depois que eu marco, eu vou contar. Se tiver muita diferença de ponto, eu tenho que refazer. Se tiver com a quantidade de pontos equilibrada, aqui é só fazer o crochê. E aí eu vou fazer quantas carreiras aqui para cobrir, para forrar aqui a minha alça. Vai depender da largura da sua alça, a minha não é muito larga, mas eu aviso a vocês quantas carreiras eu vou fazer. E vai ser de ponto baixo. Então vamos lá, eu agora vou contar o que é que eu fiz, o que é que eu vou fazer com essa parte aqui, observe.
Aqui foi onde eu comecei, estão vendo? Só que a minha divisão em duas bandas começa aqui. Então, essa parte aqui, eu vou vir com pontos baixos até aqui. E aqui eu vou arrematar, tá certo? Então, se no seu caso, você também começou na quina como eu e precisa chegar até a divisão, até a metade, você caminha com os pontos baixos sem nenhum problema e você arremata aqui. Então, eu vou fazer essa caminhada em pontos baixos, vou arrematar, vou contar quantos pontos eu tenho em cada pedaço desse e aí eu volto para mostrar vocês aqui a minha execução dessa tira de crochê. E agora eu já vou começar. Eu vou vir aqui no primeiro que eu marquei, meu tá dividido lá, no primeiro que eu marquei, e vou puxar aqui, vou engatar minha linha e vou fazer pontos baixos. E vou fazer uma quantidade de pontos baixos que dê para circular a minha alça. Quem preferir fazer caseado, né? Pode fazer. Vou fazer agora carreiras de ida e volta. Depois ainda tem os acabamentos, hein, gente? Ainda tem acabamento todo de ponto baixíssimo. Ainda tem as cordinhas que a gente vai usar para amarrar o lado, quando a gente quiser fechar um lado junto com o outro. Eu vou fazer aqui uma quantidade X de carreiras que dê para fechar e costurar as minhas alças. Vale lembrar, e eu já falei isso aqui nessa mesma aula, nesse mesmo módulo, acho que uma vez ou duas. Tem o canal do Telegram, do Clube Crochê Café e Prosa, tem o meu WhatsApp, tem o direct do Instagram. Então, não fiquem com dúvida, não fiquem com vergonha de me chamar, de me perguntar, de me pedir uma ajuda. Tem o próprio canal aqui na plataforma que vocês podem mandar comentário e pergunta. Então, eu estou à disposição de vocês. Aqui, ó, eu fiz o último. No lugar onde eu tinha marcado, já vou tirar essa linha. Já posso tirar as duas linhas desse lado que eu tô fazendo, né? Essa que eu já tirei. Já vou arrematar aqui a linha do início. Eu dou uma puxadinha e já vou arrematar aqui a linha do início. E agora eu vou fazer pontos baixos em carreira de ida e volta. Por uma quantidade X de carreiras, que eu vou ver ainda, porque essa alça, ela não é muito grossa e ela é achatada. Ela é arredondada na frente e achatada atrás. Então, não acredito que eu precise de muitas carreiras, mas volto com vocês já dizendo, informando quantas carreiras eu fiz. Então, gente, aqui, ó, alça colocada. Eu quero passar para vocês que eu fiz 26 pontos por 10 carreiras para poder costurar aqui. E queria mostrar para vocês uma coisa que é importante. De acordo com o formato da alça, a gente vai perceber que o fechamento da bolsa vai mudar um pouco. Observem, ó. Essa que é mais estreita fica fechada assim. A vermelha, que a alça é mais larga, que a alça tem mais área de alça, quando a gente amarra, ela fecha assim. Então, de acordo com o formato da sua alça, a sua flop bag vai fechar de um jeito ou de outro. Ou, dependendo se ainda for uma alça diferente dessa. Então, a gente consegue aí variar bastante de acordo com a alça, de acordo com o material. E agora, qual é o próximo passo? Eu costurei as duas, fiz, vou passar uma carreira de ponto baixíssimo por toda a minha peça. Quem já tá me seguindo aqui há mais tempo sabe que eu gosto bastante do ponto baixíssimo para finalizar, porque eu acho que ele dá
uma enrijecida na peça, na boca aqui da peça, né? Que é importante na abertura. Então, eu vou passar toda essa carreira de ponto baixíssimo. Inclusive, vou passar ponto baixíssimo aqui também, onde eu costurei. E volto para mostrar a vocês onde eu vou amarrar as cordinhas para fechar. E aí, na segunda parte da nossa videoaula desse mês, eu vou mostrar o forro. Mas quero deixar vocês bem à vontade para fazerem o forro como preferirem. Eu vou mostrar como é que eu vou fazer, né? Eu faço o forro na mão. Mas isso vai ser na segunda parte do nosso vídeo. Vou agora terminar aqui e volto para mostrar a vocês onde eu vou amarrar a cordinha. Aqui com a agulha de tapeceiro, esse último ponto, eu venho de baixo para cima, vou forjar um ponto baixíssimo e volto, ó, depois que eu enfiei aqui por baixo desse último, eu volto por onde a linha tá indo. Pronto, fica. E agora essa linha daqui eu vou botar pra dentro. Podem arrematar como preferirem. Eu sempre gosto de passar por uns e voltar. Desse jeito a linha fica bem presa. E aí a nossa flop bag já tá praticamente pronta. Essa cordinha que eu boto fica a critério de vocês. Quem quiser colocar, pode colocar essa cordinha para amarrar. Quem não quiser, não coloca. Eu vou na segunda parte mostrar para vocês como foi que eu cortei o forro. A costura eu faço na mão. Em pontos retos normais e vou botar aquele botão imantado. Não vou botar zíper nessa peça, não. A ideia da cordinha, vou mostrar aqui para vocês na peça piloto. É só para dar uma fechada, tá vendo? Porque como aqui vai ter o botão de imã, a bolsa fica mais fechadinha. No caso da verde, que tá com o fechamento, aqui, ó. A ideia do cordão é eu vou botar o cordão aqui para a bolsa ficar também presa um lado no outro. E o botão de imã vai estar aqui e aqui todo vai estar forrado de tecido com bolsinho. Então é isso, gente. Aqui quem quiser, eu faço uma cordinha de mais ou menos uns 30, 35 correntinhas e amarro aqui. Como fiz na outra, sem muita dificuldade. Vou botar com agulha de tapeceiro, porque facilita já para eu arrematar a pontinha que vai ficar sobrando. Depois que eu amarro aqui, ó. Por isso que eu já botei com a própria agulha de tapeceiro, eu passo por vários aqui. E vou arrematar esse fio. Também isso é muito pessoal o jeito de arrematar, né? Quem não quiser botar essa cordinha, não precisa. Vou amarrar a outra e volto para mostrar para vocês. Sempre eu puxo depois que eu arremato, porque às vezes dá uma repuxada na costura. E aí a gente tem que
fazer o crochê voltar ao normal. E aqui eu dou, geralmente eu dou um nozinho aqui na ponta para não desviar. Eu vou amarrar o outro aqui na mesma direção e volto para mostrar para vocês. E aqui, ó, ela fica assim quando eu dou o laço, ó. E aí, com o outro lado também amarrado, ela não abre, tá vendo? Ela fica fechadinha. Então, estão aí as nossas flop bags. Espero que vocês tenham gostado. Vou mostrar para vocês na segunda parte, o forro, para ajudar quem não sabe, mas sei que a grande maioria sabe e coloca, né? Tem gente que coloca e coloca no. Na máquina, e vou mostrar como é que eu faço um detalhe de crochê aqui para disfarçar a costura do tecido na segunda parte. Mas aqui tá o grosso e a grande, e a peça, o grande momento do mês, que é a nossa flop bag. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço, até a segunda parte. Vamos nessa!